Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Forex Social. Estamos começando mais um dia do projeto Sniper Kamikaze. Hoje, quarta-feira, 16 de agosto. Hoje eu vou começar um pouco diferente, vou começar falando de filosofia. Aí você pode falar, pô, Bruno, mas você vai filosofar aqui no vídeo de trade? É claro que eu vou falar de filosofia de investimento, filosofia de trade, né? A gente teve uma discussão bem interessante lá no nosso grupo de WhatsApp. Aliás, vou mudar aqui a tela pro. Mostrar a tela aqui que fica mostrando meu rosto, às vezes o vídeo fica desincronizado com o áudio por causa do meu computador aqui, mas enfim. A gente teve uma discussão bem legal lá no nosso grupo de WhatsApp do Forex Social. Se você não tá lá, você tá dando mole, tem um link aqui na descrição, só clicar se você tiver alguma dificuldade. Você comenta, grupo de WhatsApp gratuito, é só entrar e é grupo aberto. Você pode mandar mensagem, trocar dúvida, não é só aqueles grupos que eu vou ficar mandando propaganda, não. Aliás, tem gente mandando mais mensagem do que eu. Tá bem legal lá, bem com bastante discussão, entradas, gente fazendo análise, tá? Dá uma olhadinha lá no grupo, vale a pena. Bom, o que foi de discussão, né? Tem gente que acompanha de perto, já comentei aqui algumas vezes. O Sávio, por exemplo, que participa lá, ele está sempre acompanhando o Sniper, ele pega na unha lá qual que foi a entrada, onde é que está o stop. Eu fico muito feliz dele estar acompanhando. E ele fez um comentário ontem o seguinte, pô, o que eu faria? O Sniper está bem nesse momento, olha só, a gente vê até aqui, está no topo da tela aqui, ó, pegando todas as trades abertas, a gente vê tudo verdinho aqui, ó, nós estamos falando um, duas, três, quatro, cinco, seis ativos diferentes, dando um total de 250 dólares. A conta não tem nem 1.500 dólares nesse momento. Então nós estamos falando de um retorno aí, ó, de lucro flutuante de 150 dividido por 1.500 dólares aí, ó. Não, 250, eu digitei errado. 250 dividido por 1.500. Nós estamos falando de retorno de mais de 16%, né? E o que que ele comentou? Falou o seguinte, ó, eu fecharia tudo e começaria para abrir novas operações, no sentido de que vamos botar esse lucro no bolso aí, ó, esses 15% de lucro flutuante aí, que é uma beleza, no bolso, e começar de novo e achar novos ativos. Eu falei, eu não acho isso correto. E eu vou explicar aqui, vou usar o poder do microfone que eu tenho, né? Como o operador do Sniper, vamos falar assim, hoje eu me sinto mais operador do Sniper aqui nesse projeto do que qualquer coisa, né? Porque em tese tem o Sniper, a estratégia do Sniper, e minha função é só executar essa estratégia, né? E explicar o porquê dela e por que não isso, né? Qual que é o princípio por trás da estratégia que a gente utiliza aqui no Sniper? É uma estratégia que a gente chama de seguir tendência, no inglês trend following, né? Que é uma das estratégias que faz mais sucesso, especialmente no mercado de ações, que parte do pressuposto o quê? Parte, nossa, mudei aqui de ordem, negócio sem querer. Parte do pressuposto o quê? Que o mercado anda em tendências e você, né, deixa eu melhorar isso aqui. Anda em tendências e você pode surfar essas tendências, seguir essas tendências, né? Que é uma forma de você se dar bem nos mercados. E na teoria, qual que é a estratégia do Snap? A gente pegar esses momentos aqui de inflexão, quando o preço volta para a média numa tendência, como pontos de entrada ótimos de risco-recompensa, sem correr muito risco. A gente, ou seja, colocando um stop relativamente curto aqui dentro dessa tendência, né? A gente conseguir pegar esse movimento de alta, tá? Essa é a teoria. O que que a prática mostra? Que o mercado nem sempre anda em tendência. Ele fica de lado, é o que tem acontecido muito nas últimas semanas e meses, o que foi uma coisa que foi ruim para o sniper, né? Ou ainda, pior do que ele ficar de lado, é ele parecer que vai fazer uma tendência, aí vem aqui, tá? Aí de repente ele vem, viola o topo, o fundo anterior para fazer outra máxima e fica assim, né? Meio de lado, mas sempre desrespeitando níveis anteriores, né? O mercado tá meio que assim. E qualquer posicionamento que você tome aqui, você acaba tomando stop e perdendo dinheiro num mercado como esse aqui,
tá? E aí você pode falar, então, exatamente por isso, cara. Aproveita que você está no momento aqui que você conseguiu pegar um movimentinho desse aqui e ganhar grana, põe o dinheiro no bolso e sai fora. Só que o que que acontece? Isso iria contra a filosofia, contra, de certa forma, até uma crença, uma percepção construída ao longo dos tempos, que o mercado, em algum momento, vai adquirir uma tendência. E quando ele tiver na tendência, a gente conseguir surfar, vai compensar as eventuais perdas que a gente tiver. É basicamente isso a visão dessa estratégia. Existem diversas estratégias. E tem gente, por exemplo, que gosta de pegar a reversão à média. Tem gente que vai fazer o contrário do sniper. Por exemplo, vou pegar aqui, ó, o EURIBP, que foi uma coisa que comentaram lá no grupo hoje. Enquanto o sniper vai ver esse rompimento aqui e vai falar, bom, o negócio está caindo, eu vou querer vender. Vai ter gente que vai olhar o seguinte, não, agora está o momento de comprar. Vai ter uma estratégia que vai falar, está no momento de comprar, ó. Ele desceu, então ele vai voltar à média. O famoso regressão à média, ou mean reversion, também dizem no inglês, para ficar bonito, né? Então você tem diferentes estratégias que podem funcionar, tá? E assim, realmente o sniper não funcionou totalmente nas últimas semanas, meses, né? Assim, não tem como negar, mas faz parte. E qual que é a ideia? É conseguir pegar uma trade muito boa quando tiver uma tendência e, como eu falei, e ganhar uma bela grana. A gente vai ter que. O principal erro talvez tenha sido não preservar o capital no momento que não estava funcionando bem, tá? Porque, por exemplo, se eu tivesse fechado tudo e colocado no bolso ontem, eu ia ter perdido praticamente todos esses movimentos hoje foram a nosso favor e a gente ganhou dinheiro. Nós vamos ver aqui praticamente todos os ativos que a gente está posicionado, tá? Inclusive a bolsa da Alemanha, que ficou praticamente o dia inteiro subindo, virou para o negativo no final do dia aí e foi a favor do sniper. Eu vou botar no bolso, talvez a gente perca o principal momento para ganhar dinheiro, tá? Olhando aqui, ó. Olha só, ontem a estratégia rendeu 5% e hoje 3,5% de alta, tá? Então, a ideia é essa, tá? E outro ponto importante, tá? Só para finalizar aqui essa parte de filosofia. Em tese, as operações são, apesar de como elas estão em todas juntas, é mais ou menos assim, nós estamos mais ou menos. No sentido de aversão a risco, em alguns casos, né? Vendido em várias coisas contra o dólar, aqui é tudo, a favor do dólar, favor do dólar, favor do dólar, favor do dólar, né? Vendendo ouro, aqui vendendo bolsa, é quase tudo numa aversão a risco. Mas nem sempre é, por exemplo, o Libra dólar australiano, que é o ativo que deu mais dinheiro para a gente esse mês, não está totalmente ligado a isso, tá? Tem mais a ver com a dinâmica específica dos dois países aqui. Então, não faz tanto sentido falar assim, ah, vou zerar tudo. A gente tem que fazer o quê? Ver o que o sentido, a meta que a gente definiu lá para sair da operação, tá? Como eu falei, o sniper não foi tão bem, principalmente na primeira e na segunda temporada, a gente melhorou, foi melhorando com o tempo e ele está melhor, tá? E muitas vezes eu me peguei pensando o seguinte, pô, e se a gente fizesse o sniper, sempre que a gente toma stop, penso, e se eu fizesse o contrário? Se eu tivesse fazendo uma estratégia contrária do sniper, ele ia estar ganhando dinheiro, né? Porque se ele está perdendo, se você faz automaticamente estratégia contrária, você vai ganhar dinheiro. Quem tivesse no lado contrário, estaria ganhando dinheiro. Parece óbvio, né? E sim, estaria ganhando dinheiro nesse prazo que a gente fez. E me fez pensar, não que eu devia fazer uma estratégia do snipe invertido aqui. Com certeza, se eu simplesmente pegasse e invertesse tudo que eu entrei, o mercado ia meio que fazer o contrário. Mas qual que é a grande lição, né? Da dificuldade do tal do risco recompensa alto, né? Muitas vezes a gente fala o risco recompensa lá de 3 para 1, que seria 3 de retorno para 1 de risco. Ou 2 para 1, coisas desse tipo, tá? Por quê? Porque para você ter uma estratégia dessa, você vai ter uma taxa de acerto baixa mesmo, tá? Quanto mais retorno você procurar em relação ao risco,
Menor vai ser essa taxa de acerto. Não tem como fugir disso. E uma coisa que a gente pode melhorar, e até fez no Sniper, é o seguinte: ter esses alvos mais curtos. Isso sim. Então, por que que do Sniper perde dinheiro, de certa forma, um aprendizado? Porque o preço está indo muito mais vezes no stop do que no lucro. É meio óbvio, né? Mas, cara, é aquilo: se o lucro for grande o suficiente, às vezes que ele for lá, dá para compensar tudo. Então a gente segue tentando balancear isso. Uma coisa que eu fiz foi colocar, né, criar a política de tolerância zero aí na última temporada, né? Que foi o seguinte: aceitar menos, tolerar menos o preço de contra a gente em relação à média, né? E já ter esses alvos curtos e colocar dinheiro no bolso. Tá? Eu espero que eu tenha explicado. Talvez eu possa ter deixado passar algum ponto. A gente pode conversar mais. Mas era basicamente isso que eu queria trazer aqui de filosofia aí no início. Tá? Vamos dar um grauzinho no ar-condicionado aqui que começa a falar, vai empolgando, né? Mas enfim. Por isso que nós não vamos fechar tudo. Porque nós queremos executar essa estratégia de pegar a onda. De pegar a tendência e seguir. Se a gente conseguir fazer isso com duas, três boas, três home runs, que a gente fala, né, no inglês, que vem do beisebol, tá ótimo. Então é uma estratégia que tem que ter paciência mesmo, tá? Não se adequa a todo perfil. Então isso é interessante da gente ver como que tem questão de perfil. Tem gente que prefere ter uma taxa de acerto mais alta, né, e ter vários lucrinhos. E de vez em quando ter umas perdas grandes. Eu prefiro ter perdinhas para de vez em quando ter uns lucrões. Só que esses lucrões tem que vir, né? Então, explicado isso, vamos lá para a análise do mercado, né? Então, índice dólar. A gente vê o dólar fechando em alta aqui mais uma vez no diário. Realmente parece querer fazer tendência de alta, mas agora chegou aqui nesse, né, nessa resistência, que atrás foi resistência e tem esse nível que atrás. Vamos ver como é que vai ser o comportamento do dólar, tá? Vamos para o euro? O euro aqui já virou, né, o dia, tá? Então nós já estamos vendo aqui no euro dólar amanhã, né, digamos assim, já virou para a sessão asiática, né? Esse aqui já é o preço do dia 17 de agosto. 16 de agosto, o euro caiu 0,20. Tá vendo? Tá nessa linha aí, ó. Tá dando lucrinho? Tá, mas eu vou botar no bolso um lucro aí de 47. É bom. Mas a gente tomou várias porradas de 50, 60, então tem que ter paciência. O que que a gente pode fazer? Sim, garantir esse lucro ou tirar o risco da mesa. Por exemplo, aqui no euro, ó, vamos mover o stop lá para próximo do 0 a 0 ali, ó, e garantimos aí um lucro, tá? Apesar de que o euro aqui, nós estamos com 4 microlotes. O euro dá para a gente. Daria até para a gente fechar uma parte. Só que olha só, ele está longe ainda de chegar perto da borda, que é a nossa meta, tá? Tem um lucro legal? Tem. Mas assim, ele andou pouco, se a gente for parar para pensar desde a nossa entrada. Olha aqui, a gente entrou aqui atrás, ele foi contra a gente, não sei o que, que ele andou mesmo desde quando a gente entrou, em termos percentuais, nós estamos falando de uma queda do euro aí de 1%, né? É bem pouco. Tem espaço para ir mais. Se a gente tiver paciência, né? Se a gente tiver paciência para esperar, tá? Então eu vou mover o stop aí, ó, diminuir bastante o risco da operação. Acho que o stop não está movendo justamente por causa do momento do mercado aqui que está meio fechado, né? Deixa eu ver aqui, ó. Tá numa hora de transição, hein? Bem 6 e pouquinho, essa hora que, no, que o mercado às vezes dá uns biozinhozinho. Vamos ver aqui, ó, se eu consigo colocar o stop aqui. Vou colocar 1,10 aqui, ó. Tá vendo? Ele tá dando um timeout aí. Daqui a pouco eu volto, tá? É um momento de baixíssima liquidez, tá? Fechando o dia, enfim. Tá bem na transição. Dólar e ien. Olha só o dólar e ien. Vamos lá. A mesma coisa. O dólar e ien, na verdade, ele chegou lá em cima, ó. Ontem eu fechei um microlote, tá? E hoje ele subiu mais 0,53. Olha só como é que é complicado, como é que a gente perder esses movimentos. Mas o dólar em si tá tocando na borda superior.
Esse eu vou fechar, né? Se a plataforma deixar aqui, ó. Vamos lá, dólar yen. O que que eu vou fazer aqui, ó? Ó, rejeita, deixa eu fazer um refresh aqui. Dólar yen, nós vamos fechar essa posição. Por quê? Porque aí ele já tocou na borda. Ontem eu fechei o um micro lote, né? Que nem eu falei, se eu tivesse segurado, eu teria ganhado mais um dinheirinho aí, a diferença de ontem para hoje, tá? Vamos lá, dolarinha. Preços inválidos, mesma coisa, vamos esperar. Euriê, tá aqui, não tem nem compra nem venda, né? Dólar australiano, olha, ele também já esticou bem. O dólar australiano aí, nós temos um micro lote, cai naquilo, né? Dá assim. Queria carregar mais, eu ainda acho que tem mais espaço para cair, tá vendo? Eu tenho duas opções: fechar e botar o lucro no bolso ou colocar um stop bem próximo aqui, que pode pegar, porque ele já chegou bem perto da borda aqui, né? É, esse aqui eu vou fechar essa ordem aqui. Vamos ver se ele aceita. Aí, o dólar australiano fechou. O dólar yen, ele deve aceitar também aqui, né? Tá vendo? Dólar yen, olha só, 27 dólares, mixaria, mas enfim, vamos pôr no bolso, tá? Fechado. Vou voltar lá no EURUSD. Como a gente viu, foi um momentinho ali, eu peguei um momento de virada ali de preço no mercado que ele não estava deixando. Movi o stop, risco baixíssimo agora. Essa euro aqui eu vou deixar andar, tá? Vou deixar porque tem muito espaço aí. Se ele perdesse esse aqui, ele pode vir aqui, ó. Aqui eu fecho mais dois microlotes. Dólar australiano, eu vim, fechei quando ele pegou aqui, voltou lá em cima e caiu mais. Então foi uma trade bem boa, considerando as duas posições, tá? GBP ao D. Esse aqui também, olha só como é que tá forte pra caramba. Se a gente olhar no mensal, tem espaço pra ir ainda, né? Mas é que é negócio, esticou, foi lá pra fora, eu vou botar esse lucro no bolso aqui pra alegria geral da nação também. Esse aí já 41 dólares, tá? A gente vai vendo como é que, ó. Preços inválidos. Fecha aí, meu amigo. GBP AUD. Eu vou tentar meter um stop aqui. Pelo menos o stop ele aceitou fechar. Deve aceitar o fechar agora. Ainda não. Vamos lá. Então é isso, né? Esticou. Se eu tivesse uma posição grande, eu fecharia um micro lote e continuaria. Nossa conta não permite. E eu acho que essa é uma das coisas que teria feito bastante diferença na estratégia do sniper, a gente ter uma conta maior para poder executar dessa forma, tá? Vamos lá. Petróleo. Petróleo caindo 2%. Então o sniper pode procurar compra aqui. Só que para a gente comprar, a gente tem que ver uma reversão disso aqui. A gente vê como é que o mercado tá meio aversão a risco, igual eu falei, né? Então é difícil da gente entrar. Tem que esperar ele ir para cima da média de 20, pelo menos. Eu posso deixar uma ordem pendente aqui, ó. Um buy stop, tá? Com um stop loss aqui, por exemplo, vamos pensar ali no 7853. 78.53, 1,8% da conta. Beleza, e fica um buy stop ali, ó. Se o preço for ali para cima, a gente está posicionado, tá? O petróleo tá bem difícil de operar, mas eu falei, se ele viesse aqui, a gente ia procurar compra. Vamos ver lá, no semanal ele tá talvez retraindo para voltar, né? No mensal, ó, ele conseguiu para cima da média de 20. Então vamos ver aí. Parece que o mercado tá meio que querendo precificar uma recessão aí, né? Mas enfim, vamos lá. Ouro, olha o ouro caindo, 0,5 também caiu no final do dia, mais ainda acelerou a queda que a gente vê aqui sem pavio embaixo. Se a gente vir nos 15 minutos, ó, tendência de baixa total. Tá, tocou na parte de baixa? Ainda não, tá? No mensal tem espaço para ir ainda, que não falei, a gente espera ele. Falei em vídeo anterior, né? A gente quer que ele chegue perto da média de 20, só que o que que a gente vai fazer aqui no ouro? Olha, a gente já está com o stop praticamente no 0 a 0, só que aqui no ouro eu vou garantir um lucrinho melhor, tá? Pera aí. Vamos lá. Vamos descer aqui, ó, colocar um stop no lucro aqui,
garantir 22 dólares, tá? Se ele continuar caindo, a gente continua perseguindo ele, tá? Bitcoin, nós estamos fora, a gente até colocou uma ordem pendente aqui no Bitcoin. Tá aqui, se ele vier para cima da média de 20, ele estava fazendo um movimento interessante, mas ele não foi lá buscar. Vamos deixar nossa ordem de pendurada aí, se for o caso, a gente entra comprado, tá? Bolsa Americana, esse nós estamos fora, e hoje olha que interessante aqui, ó. Fez ontem, mas ele já foi para longe da média de 20 e hoje caiu mais 0,74, tá? Mostrando fraqueza aí, se a gente olhar no semanal. Também tem um espaço, pode ser uma retração, né? Só uma correção para voltar a subir. Mas se a gente olhar aí também no mensal, tem um espação para cair aqui. Então poderia ter sido uma venda legal aqui, só que a gente não teve oportunidade. A gente teve oportunidade sim e vendeu foi Bolsa da Alemanha, né? Que hoje, como eu falei, ficou bastante parte do dia em alta e acabou fechando em queda aí. Tá muito legal para a gente aí. A Bolsa da Alemanha, nós estamos ganhando uma grana legal, ganhando 65 dólares, tá? Esse stop também aqui, ó, a gente já pode mover esse stop, tá? Eu vou colocar nem no 0 a 0, não, vou colocar ele mais próximo aqui, em cima da máxima de hoje. Beleza? Vou voltar lá no GBPLD para ver se a TradeView, deixa eu fechar. TradeView não, né? O XStation. Pronto. Fechada. Mais lucro no bolso para quem queria aí, ó. Vamos lá no history. Nós já botamos no bolso agora 100 dólares, só hoje aí, tá? Dinheirinho bom, né? É bom essa sensação também. Se amanhã acontecer alguma coisa, o mercado todo virar, a gente já garantiu algum lucro, né? Inclusive nesses stops que a gente moveu aí. Então a gente tem aberto euro, que a gente mover o stop ainda tem risco, mas um risco baixo, né? De certa forma, 15 dólares aí. Ouro, que a gente já moveu o stop para o lucro também, né? E Bolsa da Alemanha, que a gente também já moveu o stop no lucro. Então, não sei que tenha gaps gigantes, alguma coisa muito louca, a gente já está tudo protegido. Esse dinheiro aí, né? Esse balance é difícil, a gente não tem como a gente ir abaixo desse saldo aqui, tá? Próximo ativo, Bolsa Brasileira, também teve vol hoje, olha que interessante. Ele abriu com um gapão de alta, olha aqui onde é que tinha fechado ontem, abriu com um gapão de alta de uns 2%, se não me engano. Chegou a subir hoje, vamos ver, do fechamento de ontem até aqui o topo de hoje, ó. Chegou a subir uns 3%, mas virou, né? Ainda fechou em alta por causa do gap. Mas dentro da estratégia do sniper, meio que deixa movendo, ó. Esticou, veio na média de 20. Seria uma venda aqui em bolsa brasileira, né? Só que no mensal, no mensal seria só para buscar aqui, ó. Vamos colocar aqui, seria buscar isso aqui, ó. Um retorninho à média aqui. 11, deixa eu ver se é isso mesmo ali. Tá vendo? Aqui seria aqui. No diário é bastante espaço, né? Aquele retorninho à média no mensal, nós estamos falando uma queda aí de, vamos ver, deve dar uns 20% aqui. Não, 5% exagerei, né? Uma queda de mais 5%. É porque do topo até aqui foi uma queda de 5%, então teria mais 5% para cair aí, tá? Mas eu não vou abrir essa operação porque esse gap de alta mostra alguma força, né? A bolsa brasileira conseguiu fechar em alta de 1,5%, enquanto lá fora fecharam embaixo as outras bolsas. E por fim, vamos falar de moeda. No último vídeo que eu gravei, eu coloquei uma ordem pendente para dólar real, era para comprar, olha só, para comprar o dólar real. Só que aqui, ó, o Fedazunha abriu num gap e não pegou na nossa ordem. Teria ganhado uma grana legal aí. Essas coisas também que acontecem, dá uma raivinha na gente aí, né? É quase sempre contra a gente essas coisas que acontecem, né? A favor é muito difícil. Mas a gente poderia ter lucrado aí uns 50 dólares aí, né? Só nesse movimento aqui, ó, tá? Porque ele já foi lá, né? Seria um movimento aqui, ó. Vamos ver de quantos por cento aqui, ó. 1,7%, tá? Mas enfim, acontece, né? É isso aí dos ativos. Vamos lá. Vamos ver o yield de 10 anos nos Estados Unidos. Hoje subiu mais um pouquinho, né? Mostrando
essa versão a risco, explicando por que que tá dólar forte, por que que a gente está vendo ativos de risco para baixo, ouro para baixo. É isso aqui, né? É o yield, o Treasury americano bem atrativo. Tem uma resistência aqui, clara, né? A gente dá até para colocar aqui uma outra linha aqui. E vamos ver o que que acontece. É fazendo um topo duplo aí, talvez, esses yields aí de 10 anos nos Estados Unidos. Vamos ver como é que esse juro lá se comporta. Beleza? Eu espero que eu tenha explicado bem a questão do porquê não fechar tudo, né? Assim, é meio que, mais uma vez aqui, né? Tentando falar, é difícil colocar em palavras essa ideia, é uma ideia meio que matemática, mas assim, fechando tudo, a gente vai tirar a nossa única chance de dar certo na estratégia, né? Porque se a gente não fecha tudo quando está indo contra, por que que a gente vai fechar tudo quando está indo a favor? Mais ou menos isso, tá? Então é mais ou menos essa ideia. Vamos dar chance para ter o que o mercado chama de opcionalidade positiva, né? Vamos dar chance do mercado dar uma porrada ao nosso favor. É mais ou menos essa ideia, tá? Bom, vou encerrando por aqui. Agradeço a audiência, um forte abraço e até o próximo vídeo.